Olha o cachorrinho. O cachorrinho tá rezando. Que bonitinho. Tarde. Mostrar também, né? Aí, a gente já teve uma rachada. Não quer papo, não quer papo, gente. Esse prédio aqui, ó, tem mais de 100 anos. Ele falou que essa rua é tombada. Teve... essa rua é tombada e também teve... filmaram até novela na época da TV no Manchete, esse prédio aqui. Sim, que ele não tinha falado, detalhe.
800 e... Aqui não dá pra ver, aqui ó, tá vendo? Bem bonitinho. Essa é a primeira rua que ele falou, né? É a primeira rua da cidade. A primeira rua de Monte Sião. O cara nasceu aqui. Dono dessa, nessa casa das máquinas que ele faz o tricô. Concorrendo de um lado da outra. Pura. Eu também. Tem o Boticário. Assim, eu não. Ela só tem um corrente. Era mais cheia d'água, tinha. Agora tinha mais suave. Temos Cacau Show.